Fala aí, rapaziada. Boa tarde. Aí, terminamos o caminhozinho novo aí, ó. Aí, ó, caminhozinho novo, ó. Pegando lá de baixo, subindo aqui, ó. Renato falou que já dá pra subir. Então o Roya sobe, testou aqui, ó. Falou que tá brabo, apesar que ele tá pilotando bem pra caramba aqui. Nós estamos pensando que ele é ruim, mas não é, hein. Aí ele ali, ó. Não é ruim se não subir aí, ó. Pode morrer, esquece. Aí, ó, ficou top, hein. Aí demos uma moralzinha aqui, ó. O Renato disse que vai ter um churrasquinho aqui pra rapaziada aqui, ó. Ó. Ó, o Luiz tá ali, ó. Firmeza, hein, ó. 6 horas da manhã o homem tava lá, hein. Falou comigo, ó. Entendeu? Nada é combinado, patrão. Vocês estão tudo bebendo água quente aí, tomando banho quente, não é tomando banho frio não, estão mortos, hein. O homem é brabo, hein. Chegou lá, ó, tava, nem tinha clareado, o homem já tava lá me esperando, hein. O Renatinho já tava dentro do mato aqui, ó. Quando nós começamos aqui, ele já tava lá na mata, perdido lá, ó. Ficou procurando a gente aqui, ó. Valeu, rapaziada. Obrigado aí, tamo junto, hein. Valeu. Cadê a garrafa? Vamos ter garrafa.